continua a aumentar. A eleição não acaba no primeiro turno, nem ele vê se o PT no segundo. Se você realmente não quer que o PT volte, agora seu voto é Geraldo. E é, curiosa, o que é que tá gritando tanto, hein, menina? Como é que dá pra dormir com esses gritos? Parece uma pessoa assobiando.